você pode ver, fazer mudas e meiocucas é super simples. A única coisa que você precisa é de uma simples folha e um copo com água. Depois de 30 dias, você vai ter uma muda nova e com o tempo você vai ter uma planta maravilhosa para enfeitar a sua casa aí. Então, se você quiser saber tudo para ter o melhor das suas plantas, se inscreva no canal do Cantinho de Casa, acione o sininho para não perder nenhuma novidade e se você gostou do vídeo aí, já deixa aquele like, pois ajuda bastante o meu trabalho. E não esqueça de compartilhar o vídeo com as pessoas que você conhece que gostam de plantas, pois com certeza elas vão te agradecer bastante. Então, pessoal, aquele abraço para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!